Geralmente ela faz faz aquele macarrão. Espaguete. Espaguete. Aham. Tá bom. É bom também. Eu já fiz também aquele macarrão normal. Coloca bastante gordura, né? Carne, se tiver carne. Bota show e manda ver. Lara? Agora esse dia eu fui no Brás, eu subi no restaurante lá. Eu comi o yakisoba. Tão gostoso. Estava muito bom. Que delícia, muito bem feito, né? Bem molhadinho, sabe? Estava muito bom. Na Feirinha da Madrugada. Você já foi lá? Já. Aí você sobe pro restaurante lá em cima. Lá tem uma churrascaria e tem um restaurante, tem um lugar que vende só lanche e tem um japonês que faz yakisoba. Você quer ir lá. Muito bom o yakisoba. Eles vendem um potinho assim de isopor. Eu pedi um pra mim, porque minha sobrinha estava comigo. Olha, eu não aguentei comer tudo. Nem ela que me aguentou. Eu levei pra casa e já comi